quero dizer que Jesus está voltando, já está perto das trombetas de soar. Jesus é rei e virá em grande glória. Estou feliz porque vem pra nos buscar. E neste momento os planetas se abalam e as trombetas retinindo tocarão. E as estrelas cairão do firmamento e os elementos desta terra fundirão. Certeza que este mundo ingrato e triste irá sofrer a grande separação, porque os salvos subirão muito brevemente e seus amigos de tristeza chorarão. Neste momento os planetas se abalam e as trombetas retinindo tocarão. E as estrelas cairão do firmamento e os elementos desta terra fundirão. Só é feliz quem aceita este evangelho de Jesus Cristo que morreu pra nos salvar. Porque a porta da graça está fechando e depois disto ninguém mais pode salvar. Neste momento os planetas se abalam e a trombeta retinindo tocarão. E as estrelas cairão do firmamento e os elementos desta terra fundirão. Thank you.
pecador. Pois eu confio em ti, Senhor, e guarde pelo seu amor. Eu quero vencer, Senhor, me segure em suas escolhido, e os mortos no Senhor reino.
gritar. Trombetas brevemente estão soando, dos copos também estão a coimar. Os anjos que o Senhor tem escolhido, e os mortos do Senhor ressuscitar. Neste céu maravilhoso, com os anjos do Senhor vou encontrar. A Cristo, o nosso Deus, em sua glória, pra sempre, sempre iremos adorar. Chegando neste céu maravilhoso, com os anjos do Senhor vou encontrar. Cristo, nosso Deus, excelsa glória, pra sempre, sempre iremos adorar. No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revestimos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astúcias ciladas do diabo. Pois este mundo é de tristeza, mas Jesus Cristo é quem vem nos ajudar. Não desanime que a tristeza está chegando, mas Jesus Cristo é quem vai nos consolar. Não desanime que a tristeza está chegando, mas Jesus Cristo é quem vai nos consolar. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir no dia mau, e havendo feito tudo ficar firme. Estai, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade e vestida dourada da justiça. Toma cuidado, meu irmão, toma cuidado, porque o inimigo furioso já está. Pois nós sabemos que teu fim está chegado, com Jesus Cristo nós iremos triunfar. Pois nós sabemos que seu fim está chegado, com Jesus Cristo nós iremos triunfar. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, orando em todo o tempo, com toda a oração e súplica do Espírito, e vigiando nisto com toda perseverança. Quando nas lutas atingidos for por Ele, lembra de Cristo e clama o sangue em oração. E bem por isso precisa ser vigilante, e sempre unido venceremos, meus irmãos. E bem por isso precisa ser vigilante, e sempre unido venceremos, meus irmãos. E sempre unido venceremos, meus irmãos. E sempre unido venceremos, meus irmãos. E sempre unido. Pelo dia eu louvo a ti, Senhor. Pelo sol eu louvo a ti, Senhor. Pela vida eu louvo a ti, Senhor. Pela paz eu louvo a ti, Senhor. Quando vejo o sol raiar e também o vento a soprar,
noite, eu louvo a ti, Senhor. Pela lua, eu louvo a ti, Senhor. Pelo vento, eu louvo a ti, Senhor. Pelo amor, eu louvo a ti, Senhor. Quando vejo o sol raiar e também o vento a soprar, quando vejo a noite escura chegar, enquanto as estrelas Jesus está voltando. Estou prevendo que Jesus breve virá, porque os sinais já estão se declarando que Jesus Cristo vem na nuvem nos buscar. Trombeta santa brevemente vão tocar, somente os salvos vão com ele encontrar. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Somente os salvos vão com ele encontrar. Estou prevendo que Jesus está chegando.
estou prevendo que ele breve voltará. Pois estou vendo que o céu já se abala, mas tudo prova que meu rei já vai chegar. Trombetas santas brevemente vão tocar, somente os salvos vão com ele encontrar. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Somente os salvos vão com ele encontrar. Cristo e o levaram ao sinédrio, e finalmente a Pilatos entregou. Interrogado e perseguido foi meu rei, e sobre tudo a vergonha que passou. E vendo Judas que Jesus foi condenado, arrependido voltou para reclamar. Isto para ele resolver, arrependido e enforcado ele morreu. E foi Pilatos que a Jesus interrogava, e mesmo assim Jesus a ele respondeu, dizendo a ele: foi pra isto mesmo eu vim. Então Pilatos, isto é rei dos judeus. Jesus foi condenado, arrependido voltou para reclamar, mas nada disto para ele resolveu, arrependido e enforcado ele morreu. E terminada foi de Cristo a sentença, chegando ao Gólgota sentindo a dor da cruz. Injuriado e perseguido foi meu rei, e finalmente dizendo desce da cruz. E vendo Judas que Jesus foi condenado, arrependido voltou para reclamar. Disto para ele resolveu, arrependido e enforcado ele morreu.
convio na ilha de Patmos, ou que nenhum homem vê. Uma voz ele ouviu, o que fez pode escrever. Daniel também viu e começou a temer. Disse o moço que ali estava, tudo tem que acontecer. João viu os sete anjos com sete taças nas mãos. Viu a queda de Babilônia com toda a lamentação. Daniel também viu e começou a tremer. Disse o moço que ali estava, tudo tem que acontecer. Que acontecer, tudo tem que acontecer, tudo tem que acontecer. Disse Jesus: vinde a mim, vós que estáis cansados e oprimidos, porque eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Prezados e diletos ouvintes, a grande preocupação de nosso Senhor Jesus Cristo conosco foi muito grande. Jesus, ele disse: a minha paz vos deixo, a minha paz vos dou. Jesus, ele procurou trazer paz, alegria, saúde. O desejo de Jesus é não ver o homem sofrer. Por que que você está sofrendo? Por que que você está desesperado? Acredite no poder supremo de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele está te convidando, ele está chamando você. Venha encontrar com Jesus Cristo. Ele garante a cura das suas enfermidades. Ele garante a solução dos seus problemas. Jesus disse: eu sou o caminho, sua verdade, sua vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Agora você está diante do caminho. Siga agora Jesus Cristo e seja feliz para sempre. Agora eu vou orar em seu favor. Eu vou pedir a Jesus Cristo que lhe dê a bênção. Você que agora já está acreditando em Jesus Cristo. Ó Senhor Jesus, aí está esta vida, pedindo perdão dos pecados já cometido. Aí está esta vida, Senhor, pedindo uma bênção. Curai agora, Senhor, as enfermidades. Afastai agora as perturbações desta vida. Concedei a tua bênção, a tua paz, a saúde e a proteção. E hoje, para todos sempre. Amém, Jesus. Amém, Jesus. É no nome sagrado de Cristo, eu declaro expulso da enfermidade do mal, e hoje para sempre, em nome de Jesus Cristo.